Olá, tudo bem? Aqui é Eduardo Clerin, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao seu novo apartamento. Estou aqui no edifício Montserrat, na Rua Caxias, no centro de Esteio, e eu quero compartilhar com você esse conteúdo exclusivo desse apartamento maravilhoso que está entrando hoje no nosso portfólio de oportunidades. Vem comigo, vamos fazer juntos essa visita virtual e eu vou ter o maior prazer em te receber aqui. Vamos começar aqui pela cozinha. Todos os espaços muito amplos, generosos e bem distribuídos. É um apartamento com 3 dormitórios, 119 metros quadrados privados, 2 vagas de garagem, no 4º andar, com orientação solar muito privilegiada a norte, no Montserrat, empreendimento da construtora Reis, no centro de Esteio. Olha só, que linda, maravilhosa essa pedra. Realmente em toda a composição, né? O pessoal foi muito feliz na decoração. Eletrodomésticos também de primeira qualidade, tudo muito bem decorado. E uma outra vantagem, também um diferencial, é a área de serviço separada da cozinha, né? E olha só que maravilhosa essa orientação solar que nós temos aqui na área de serviço. Para secar roupa é muito bom, é um apartamento bem quentinho, bem acolhedor. Olha só o espaço da área de serviço. Hoje a gente tem muitas opções no mercado, cozinha e área de serviço integradas, né? Esse aqui tem cozinha e área de serviço separadas e a cozinha ainda integrada ao living, né? O que ficou maravilhoso. Olha só que espetáculo essa cozinha, separada da área de serviço e integrada ao living. Vamos seguindo aqui. Olha só que lindo, extraordinária essa sala. Olha só esse bonsai aqui, que bacana, tudo muito bem decorado, um espaço bem amplo de living, né? Toda a iluminação, gesso decorado, realmente fantástico. Estou apaixonado por esse apartamento. Inclusive tem lareira, tem uma sacada com espaço bem generoso, de frente para a Rua Caxias, aqui no centro de Esteio, zona nobre da nossa cidade. Olha só que belo espaço que nós temos aqui na sacada. E aqui nós temos a vista, né, a partir do 4º andar do edifício Montserrat. Que dia, hein? Que espetáculo! Céu azul, sol, não temos uma nuvem no céu. Realmente temos um dia maravilhoso para fazer a produção deste conteúdo exclusivo. Mais uma vez, muito obrigado pela tua companhia. Realmente é um prazer, né, vir conhecer e produzir o conteúdo de imóveis nesse perfil. Realmente tudo impecável, muito lindo, perfeito para receber você e a sua família. Olha só que espaço generoso para receber a sua família e convidados. Outro detalhe bastante interessante, que nós temos essa porta que divide o espaço íntimo do espaço social do apartamento. Com licença, vou mostrar os ambientes íntimos do apartamento para você. Temos aqui um dormitório. Opa, deixei a porta bater aqui, pessoal. Olha só que belo espaço aqui do dormitório. Aqui à direita nós temos um segundo dormitório, também com espaço bem generoso, tudo muito bem mobiliado, os espaços muito bem aproveitados. Temos aqui o banheiro social. Interessante, né, que os 2 banheiros com ventilação natural, ambos banheiros têm janela. E aqui nós temos a suíte, linda, maravilhosa,
tudo muito bem planejado, tudo de extremo bom gosto. Olha só que linda essa suíte. Iluminação também fantástica. E aqui nós temos o banheiro da suíte, o banheiro da sua suíte, inclusive com banheira de hidromassagem. Muito lindo, parabéns aos proprietários, realmente é um apartamento fantástico. Estamos aqui voltando para o living, abrindo a porta que eu deixei de bater, né? Importante ali fechar para não acontecer de bater. Agora não teremos mais surpresas. Voltamos para esse living maravilhoso. Então vamos recapitular, é um apartamento com 3 dormitórios, sendo uma suíte, 2 banheiros, 119 metros quadrados privados, 2 vagas de garagem, sacada ampla de frente para a Rua Caxias, no edifício Montserrat, com orientação solar muito privilegiada, norte-oeste, no 4º andar deste maravilhoso empreendimento. Se você gostou, se você quer compartilhar muita qualidade de vida com a sua família, com praticidade, conforto e segurança, me chama no WhatsApp, me chama no direct, que eu fico à disposição para te ajudar. Muito obrigado pela tua companhia. Em breve teremos mais novidades e não se esqueça, vem comigo!